A estrada para a torre de comunicação tá fechada. O único jeito é pelo hotel. O hotel? Ótimo. Até porque deu certo da última vez. Chegar no hotel daqui. Consegue achar uma passagem, Randall? Deixa eu ver. Tem companhia. Na sacada. Entendido. Vocês viram aquele cara da Risco Global? Não, ele sumiu. Não deve ter ido longe. Esses caras não são indestrutíveis. Alguma hora a gente acha eles. Aham, tá bom. Ele tá aqui! Preciso matar aqueles atiradores antes. Aquele fuzil poderia ajudar. Se não conseguir ver eles, vai para outra janela.
Vai pro hotel. Acha um jeito de entrar no hotel. Vai pro térreo. Tem uma vala de drenagem que leva direto pra torre de comunicação. Toma cuidado. Acredita em mim. Não quero um replay do que rolou aqui da última vez. Droga, tá fechado. Por aqui não dá. Randall, não consigo achar uma entrada. Vou ver as informações. Espera. Randall, tem um fuzil de atirador monstro aqui, mas está em pedaços. Interessante. Cara, você ia amar isso, Randall. Aposto que os civis nunca sonharam com equipamentos desses antes do Steiner aparecer. A lista negra só tem brinquedo legal. A torre de comunicação. Tô chegando. Você tá morto! Merda! Me solta! Oh, você tá bem? Na real, não! Oh. Indo pra escada!
Você vai se recompor e lutar! Ai! Preciso sair daqui!
criar uma distração. Hora de ir! Consegui sair. Tô perto da torre de comunicação. Vou tentar ser rápido dessa vez. Certo. Você tá dando um desespero, motel. Eles têm uma explosão na cidade toda. Deixa eles procurarem. Fui. A torre de comunicação estava próxima. Tivemos a chance de conseguir. A morte do Kevin não foi culpa minha. A minha cabeça não estava no jogo. Eu não podia ir para casa sem ele. Como eu ia falar para minha esposa, irmã dele, que deixei ele morrer? Afastei aquele pensamento. Como estão as coisas aí, Randall? Eles estão... Morales, tô quase na torre de comunicação. Como tá a ZP? Espero que esteja pronto pra ir. A zona de pouso tá liberada. Confia, tô pronto pra ir. O que rolou nessa missão não tava no contrato. Thank you.
Tô perto da torre agora. Vejo muito movimento à frente. Vai ter companhia. Bom, rapazes, se preparem para cair fora. Quando eu fizer a ligação, o helicóptero vai chegar muito rápido. Entendido. Beleza. Aí, chefe. Cuidado aí. Não. Só tô falando. Aquele tumulto no hotel não vai distrair eles para sempre. Bom, tô no elevador. Só deve levar um minuto. Assim espero. Só fica atento. Tô no topo, localizando a comunicação. É só fazer o chamado. Filho da puta! Eu estava prestes a ver o que a Lista Negra estava fazendo em Ascásia. Seria a primeira vez que eu ouviria a palavra catalisador. E esse negócio aí? Ele é mais um dos seus ratos de laboratório mal-sucedidos? Não enche, Fontaine. Eu tenho tudo sob controle. Eu só ouço isso de quem está muito perdido na vida. Mas o quê? Com sua licença, temos trabalho a fazer. Só não me obriga a arrumar sua bagunça. O que você me deu? Coloque ele na cadeira! Steiner, o que você... Esse seu amigo. Cadê ele? Você já matou um amigo meu, cuzão. A única coisa que eu tenho a dizer é vai se ferrar. Olhe a boca. Eu lhe garanto que Rob Cavanaugh está vivinho. Se você cooperar, talvez venha a revê-lo. Besteira. Isso é conversa. Ele não está respondendo bem. Rob? Chega! Não tenho mais tempo nem paciência para isso. Cadê Como ele? Eu sabia que a gente estava vindo, babaca. Cadê ele?
Seu bosta! Aumenta a dosagem e dá um trato nele. De leve. Faz ele falar! Preciso acabar logo com isso antes que ela ache uma desculpa pra me ferrar! O que eles me deram fez minha cabeça girar, mas não era nada comparado com a bomba que o Steiner soltou. O Kevin estava vivo? Bem, aí está você. Cadê o Steiner? Nas minas, vendo se seu amigo sobreviveu ao catalisador. O catalisador? Acho que podemos começar com o olho, sabe? Como base. O resto só depende de você. Caramba. Fica tranquilo, tranquilo. Só uma mexidinha no... Minha saída. Piso inferior. Eu vou falando. Continuo descendo as escadas. Eles me encheram de... Continuo descendo as escadas. Eu cubro você. Tá. Acha que eles... Avan!
Acho que você tá limpo. Espera. Algo se mexeu. Não tenho linha de visão. Ron, inimigo chegando! Não tenho visão, eu não consigo atirar! Ron, passa daí agora! Repito, não dá pra atirar! Estava tudo saindo do controle. Parecia o fim da linha, mas não era. Eu e o Morales já tínhamos lutado lado a lado antes mesmo de entrarmos para Risco Global. Ele teria um papel muito importante no resultado da Operação Primeira Geada. Que porra é essa? Oh, Randall, foi você? Morales, complicou aqui. Não me diga. A torre de comunicação caiu em cima do Hall. Merda, mano. Ele ainda pode estar vivo. Estou indo verificar, mas... É, eu sei. Entendo. Eu tô perto. Eu vou pra torre ver se eu consigo encontrá-lo. Ou o que sobrou dele. Foi mal, gente. Vocês estão entre eu e meu garoto. Thank you.
get him! Não parem de lutar! Metade do prédio sumiu. Vou tentar achar ele. Entendido.
Ah, cara, que merda, tá ruim. Hall! Hall, sem som! Não consigo respirar. Eu beirava a inconsciência, apagando. As palavras do Steiner sobre o Kevin não estar vivo ecoavam na minha mente. O sonho começou do mesmo jeito, em casa. Tudo parecia errado. De algum jeito, não era meu sonho. Sei lá como, eu era um visitante no sonho de alguém. Kevin, ele estava tentando me falar alguma coisa, algo vital e urgente. O quê? Aqui. O quê? Aqui. Fazendo alguma coisa comigo. Posso sentir eles cavando a minha mente. Cavando a minha mente. Ajuda! Preciso da sua ajuda! Eu sabia que você não ia morrer tão fácil. Oh, que bom te ver. Porra!
Será que agora dá pra gente cair fora dessa cidade pestilenta? Mudança de planos. O Rob tá vivo. A gente tava lá quando ele morreu. Não, ele tá vivo. O Steiner falou. Steiner falou? Mano... Ele tá na mina. Se achamos o Steiner, achamos o Rob. Para de viajar, cara. Precisamos evacuar e vazar. Não tem como chamar a nada com isso. E não vamos abandonar o Rob. Isso é uma ordem. Peraí! Você não tá em condições de liderar... Quer discutir isso comigo, Morales? Porra, mano. O que você acha que a gente faria se fosse você? Iria embora? Então, pra mina. Faça o reconhecimento. Vamos pelo lado, com cuidado. Tinha uma mina na cidade. Nós fomos atrás dos segredos que a Lista Negra escondia lá. Com as poucas provas que eu tinha, talvez não devesse ter acreditado que o Kevin ainda estava vivo. Mas não importava. Nós fomos atrás dele e do catalisador. Os dois estavam envolvidos nesse mistério. É toda mina, Hall. É pra ter uma ponte de trilhos que vai pra lá. Quando eu vir, te aviso. Entendido. Cuidado.